bloco, né, galera? Era de jogo decisivo, valendo. Era, sem dúvida alguma, a terceira colocação já está acontecendo aqui na belíssima arena. Era no toque por ali, o Naldão já deu o ar da graça. Era, deu tapinha nela, ela acabou escapando pela linha. Era de fundo, vamos por ali. Era, ou seja, é tiro de canto, já autorizado. Pinta o corte, só por ali, faz o corte. Tá rolando, tá valendo. As emoções. Erro da terceira colocação. Erro no toque por ali, o ato viu irregularidade, paralisou e marcou. Importante a parada do jogo. É você ligado. É as emoções diferenciadas já acontecendo aqui na Arena da Baixada. É pega, amigo, é show, é daqui a pouquinho. Se trata da grande decisão. Rua Nova versus Tacho. Tacho e Rua Nova vem pra fazer a grande herdecesão, herdece edição 2023. Ouro toque feito por ali, vai pintar o primeiro. Erro não toca, a bola acabou ficando nas mãos. Erro do bom guarda-meta da equipe, erro do União. Tentam tramar. Erro toque feito, a bola escapa, vai escorregando. No prêmio da terceira colocação. Portanto, você que tá ligadinho, tá nas laterais, você que tá em casa ainda, tá nos ouvindo, chega pra cá. Porque o que já está assim, o tanto quanto legal, com você aqui vai ficar, é ótimo pra caramba. A entrega feita do guardameta, a bola quebra por ali na marcação. Um puxetinha, olha o traco, você vai se ligando, você vai curtindo. Vai na terceira colocação. Quando tentava engatilar a batida por ali, o camisa 5, chegou junto à marcação. As emoções, erro da etapa inicial, vai na terceira colocação. Olha lá a entrega feita. A entrega feita por ali, a bola acabou escapando pela linha. Erro de lado. Você que vai se ligando, você vai curtindo por ali. O arco tinha parado e marcado irregularidade. Que pertence à equipe do Real. Tenta a progressão, vem pelo meio da quadra. No setor, na quadra de defesa. Pinta, balança, mete por dentro. No toque por ali, houve a recuperação. Tenta fazer o blackout, fica perto da marcação para sair. Agora sim, agora foi. Você que se liga, galera. De verdade. Olha a entrega, bola rasgou. No passe. Direito, goleiro Ronaldo. E caprichosamente foi pela linha. De fundo. O arremesso de meta já foi feito por ali. Tem recuperação, tem bola matada no peito. Tem emenda. Ela foi pela linha de fundo. Nesse momento já foi cobrado. Segue rolando. Domina o time do Real. Por ali tem perda de ganho, mas houve por ali o toquinho de mão. O ato bem colocado, paralisou e marcou irregularidade que pertence à equipe. É de Colinas Maranhão. Já olhou, meteu bola comprido. Olha lá, amorteceu, mas deixou no vazio. Recupera a posse de bola. A equipe, erro do Leão. Olha lá a abertura, lá pelo setor direito. Arrumou e meteu bola para a quadra de ataque. Erro no toque, ela vai escapando. É mais um arremesso de meta que pertence aí à equipe. Erro do Real. Pensa na bola, prende, procura a melhor opção. Tirou bonito a marcação, corta, ludibriou mais uma vez. Entregou, raqui pelo meio. Abertura pela direita. É bolão escorregando. É na belíssima quadra, olha o toque. Ele acabou não vendo por ali. O seu companheiro acabou tocando um pouquinho mais na frente. Facilitou o trabalho, tem recuperação, tem bolão para evitar o primeiro. Ele bateu pra fora. Arrumou, encheu o pé por ali, o garotinho que traz o número 17. É Luiz. E acabou errando a grande oportunidade de abrir o marcador aqui na belíssima arena. Erro da Baixada. Segue rolando. Tá valendo, tá legal. Ele prima, Luiz faz o toque. É bolão escorregando, vem pelo setor direito. Faz bem a parede, a bola. É, galera, se houver igualdade, a marca da Cal pode ser se movimentada. Pode tentar, sem dúvida alguma, a marca da Cal.
Início equilibradíssimo. Por ali o arco é a vantagem, mas o seguinte tá valendo. Olha lá o tranco, vai sair nada, o Naldo olha, faz um golpe. A bola quicou e foi pela linha de fundo. Em arremesso de meta. Já veio por ali, tem Luiz que olha pra minada. Pisa na bola, deixou pro Naldo. O Naldo domina. Erga a cabeça, desliga o espaço por ali o garotinho. Era chegada junto. Ando tentando tirar da marcação por ali o garotinho. O Frank, olha lá, tentou por cobertura, a bola subiu demais. E mais uma vez ela foi pela linha de fundo. É bola rolando, é show, minha galera. É as emoções diferenciadas. Olha lá a entrega. Chegou o goleirão Naldo, estica a perna, faz o corte. Chegava por ali o garotinho e Evaldo. Ele tentou marcar o primeiro. Ele quase esqueceu a bola, toca no vazio. Chegou junto por ali o garotinho. O William, ele fazendo a entrega, bate na bola, olha lá, vai tentar batida, puxadinha, ela cai no vazio para recuperação do Leão. Olha lá a entrega, pode tentar o bolão. Ele não toca o goleirão, não teve dificuldade, não precisou. Era só pular para poder abraçar a gorduchinha. Entregou por ali de longa distância, ele arriscou e chegou para fora. É Luiz, coroa de cabeça, ela clica, vem no vazio. Recupera a posse de bola, olha lá, fala a terceira colocação. Fala a terceira colocação. Erro dessa temporada 2023, galera. Olha o toque, tô sentindo o cheiro do gol, ele bateu, bateu para fora. E foi embaixo, ela subiu e se perdeu pela linha. Erro de fundo. E arremesso de meta, domina por ali. O William, ele deixou um pouquinho mais atrás, tem uma jogada, tenta sair. Jogada, por ali, recuperada. Olha lá, pode pintar o primeiro, arrumou na boa, vai bater. Foi travado, era na hora da finalização. O William, ele tentando por ali, domina, a bola acabou escapando. Era do seu comando. Lateral já autorizado e dobrado. Tá valendo as emoções, era dessa etapa inicial. Estúdio igual 0 a 0 aqui na Arena da Baixada, que hoje é palco dessa festa linda que só o futebol proporciona. Espaço resumido, jogão de bola daqui a pouquinho, galera. Se trata da grande decisão entre Rua Nova e a belíssima equipe do Tacho. É Tacho e Rua Nova, portanto vai ser ligado. Olha lá, mais uma oportunidade, bateu sensacional na ele deu o tapa e jogou pela linha de fundo. É tiro esquinado, vem bola na área. Já autorizou, já cobrou, tá valendo, tá legal. Ele traz por aqui o camisa 5, olha lá, tentou de longa distância. Foi por ali o camisa meia dúzia, acabou errando. O Jefferson, portanto, o arremesso de meta tá cobrado. Vem, sobe, quem chegou, olha lá, escapa pela marcação, tentou bater cruzado. Não perdeu o tempo da bola por ali. O Léo. Alô, você, amigo e amigas que vai se ligando. Erro no jogão nessa grande preliminar. Vale, pra, ou seja, vale a terceira colocação, né, galera? Nada, abraçou, já distribuiu. Erro colocou na frente, olha lá. Se girar é problema, vai fazer. Olha lá, olha pra frente, meu. Gol! Acabando a grande oportunidade. O cara do seu nome? Número. Número. Antônio. Antônio. Bora, Lói! E Leonardo. As emoções, 1 a 0, o gol vem com o camisa número 14, recupera a posse de bola para sair por ali o garotinho que traz o número 21, tentando a entrega, olha lá o toque feito, pintou a recuperação, pode pintar o gol da igualdade, arrumou para a bola, bateu cruzado em cima da marcação. É, bola rolando, é show, amigo. É as emoções diferenciadas. É, galera, Vinícius, camisa número 14, abriu o marcador, bateu no meio, agora estufou com o barbante do guardameta da equipe do União. Parou lá dentro, galera. Tacho, Tacho e Rua Nova, é pega, expectativa boa, torcedor que viveu o clima, era durante a semana,
Era desse grande confronto, já se encontram por aqui, né, galera? E muito mais gente, sem dúvida alguma, chegando para poder nos prestigiar. A bola acabou escapando por ali, é tiro esquinado, ou seja, escanteio. Vem bola na área, pode tentar o gol da igualdade. Tá autorizado pro camisa 5, levantou bola comprida, sobrou de cabeça, escorou no toque. Ela passou por dentro do 21 ali, galera. Ela passou por dentro, olha lá o contra-golpe, pode tentar o bolão, arrumou na boa, tenta a progressão por ali. Era o garotinho, Raimundo, era o camisa número 20, tentava por ali a progressão e no toque. A bola acabou sendo tocada, tem recuperação mais uma vez. Em batida, ela vem na diagonal, ouve por ali o desvio. Vai sinalizando por ali o primeiro árbitro, o esquinado, ou seja, é escanteio, vem bola na área. É você que se liga, você que curte todas as emoções, era do melhor futebol. Daqui a pouquinho, minha galera. As emoções vai ser proporcionada. Um tacho e a belíssima equipe da Rua Nova. Por enquanto é só aquecimento, hein? É só a terceira colocação. Arruma na boa, toma um bolão aqui pelo setor esquerdo. Tentou, ainda deixou um pouquinho mais atrás. Balança o camisa 62, se atrapalhar, a bola acabou escapando. Ela saiu um pelo ali de lado, é lateral que pertence à equipe do Leal. E segue vencendo. O placar é 1-0. Você vai se ligando, você vai curtindo as emoções. Olha lá a entrega, a bola tocada por ali. Ela acabou indo embora. Pela linha de fundo tem arremesso de neve. É bola rolando, é show, amigo. É as emoções diferenciadas da terceira colocação. Terceira colocação, que sem dúvida alguma a gente vai fazer o aquecimento. Tá bom, caixa no jogo principal. Era daqui a pouquinho. Vem bola na área, já tá autorizado. Olha lá, no toque, matou no peito, disparou direto pra fora. Olha lá a entrega. Vamos por aqui, tem recuperação, tem bolão. Olha lá, arrumou na boa, tentava. Era o tempo, tapa com tapa comprido. Facilitou o trabalho do camisa do aeroporto, chegou por ali. Interceptando o lance. Posse de bola nas mãos do goleirão. É da equipe do União, que vai vendo a terceira colocação escapando, porque vai perder pelo placar de 1-0. É bolão pela ponta direita. Dominou, olhou, balançou, deixou um pouquinho mais atrás. Meia curta, vem pra cana esquerda, bateu. Goleirão mal que deu tapa nela. Tá valendo, tem rebote por aqui. Meia pedalada, arrumou, tentou o toque. Pinto, claro, de tiro de qualquer maneira, chegou junto por ali. O Gabriel Breda, ambienta por ali a recuperação no ataque. Arrumou, dava a impressão que ia fazer por ali o lençó. Chegou junto à marcação, desviou, é lateral. Que pertence a equipe do União. Vem bola no meio do pagode. No toque, fez a pochetinha por ali. O William, ela acabou escapando. Olha lá, entrega, vai fazer, sobrou nada. Sobrou, ele toca só pra ver. Ronaldo dois ele abraçou, ninguém fechou pelo meio. E de certa forma o goleirão foi corajoso e teve, sem dúvida alguma, tempo certo da bola. Segue rolando, o William. Tenta fazer ali a abertura da esquerda para a direita. A bola bate na marcação e caprichosamente não sai. Entrega feita. Olha lá o tapinha nela. Briga pela posse de bola por ali, o ataque da equipe do Real. No toque feito, tá valendo, olha lá, vai sair na cara do gol, dominou, fez o blackout, chegou junto à marcação, ainda deu pro União, domina pra ali o garotinho que traz o número 1, explodiu, olha lá, girou, vai ficar, vai bater, bateu, e por ali, o árbitro vai sinalizando esse canteiro, vem, bola na área, rolou, curtinho, é bolão, bateu por baixo, chegou junto mais uma vez à marcação, 1-0 vai vencer o Real. Passou para ali da bola o William, foi buscar, deixou um pouquinho mais atrás. Não tenta trabalhar, tem perde e ganha, tá valendo, girou, disparou, quebrou, só fazer, vai puxar de bicicleta, no troque, ele briga pela posse, está valendo, brasileiro de referência, ele que tá número 9, entregou curtindo, toque, distribuiu para fora.
tiveram a oportunidade, estão chegando, né, galera? Chegando bem. E diga-se de passagem, não estão finalizando com sucesso. Por ali tem recuperação, tá valendo. Olha o União, arriscou e bateu pra fora. Segue rolando, tá valendo. Era o domínio por ali, William. Era deixou um pouquinho mais atrás. Você que se liga, você que curte, ela passou sobre o gol. Era do quarto da meta do União e caprichosamente foi pela linha de fundo. É, por ali, Frank, camisa número 21. Vem ali, a oportunidade de fazer o realce com camisa 1. Já deixou um pouquinho mais atrás. Ele chamou o Jefferson. Jefferson com ela dominada. Chegou o primeiro. E o toque não conseguiu. Olha lá, entrega. Não tentava. Por ali, o toque, a bola acabou escapando. Já está autorizado para cobrar. Está valendo. Olha lá o time da casa. O anfitrião dos anfitrião. Ele tem ela dominada. Pisa, balança. Meteu a bola pela esquerda. Lá pela direita. Pintou o corte. Tem recuperação. Tem perde de ganho. Estirou a passar seu companheiro. Ele domina. Fica de frente para o lance. Pode pintar um bolão. Tenta carregar pela direita, arrumou o cruzamento, ela dizia, e vai embora pela linha de fundo. É arremesso, de meta, é autorizado, segue rolando, tá valendo. Põe lá e pega do Leandro. Leandro faz a abertura lá pelo setor esquerdo. Pode pintar o cruzamento, pintou por ali o corte. O Raimundo chegava por ali, o camisa número 9, e abriu o realce. Ele deixou de William para Raimundo. Raimundo tenta por dentro. Bate quando a marcação foi inteligente. O garotinho que traz o número 1. Bate com zero. Ele nessa etapa inicial, calibrou, bateu para fora. Puxou para a bola, soltou a bomba. Era de caneta esquerda, ela foi pela linha de fundo. O arremesso de meta já passando ali feito pelo guarda-meta Naldo. Acionou por ali o Leandro, Leandro com o Raimundo. O Raimundo tenta trabalhar mais uma vez com o Leandro. A abertura caiu na boa, é o William. O toque feito, pode pintar. Chegou junto, tá ele subindo o barbante. Gol! O marcador, camisa número 20, Leandro, encheu o pé pela explodir na trave e vai lançar o barbante. Segue rolando, tá valendo. É terceira colocação ali. Vale sem dúvida alguma. Sobrou para o William, bateu cruzada. Ele bateu só na orelha da bola. Ficou só na orelha, ela viu devagarinho. O goleiro abraçou. Vem para a disputa para ali, Raimundo. Ele dominou, fez o blackout, deixou curtindo. Ele tenta atrapalhar. A entrega feita. O querido 21 Frank. Olha lá, Raimundo, do dia na marcação, deixou um pouquinho mais atrás com o Leandro. Leandro tocou no vazio, pinto, bate mais uma vez. Leandro meteu bola comprida. Ela vai saindo. Pela linha de fundo. É arremesso de meta. Tá pesada que eu não tenho dúvida. É pesada. Se o varal não entortar, ele quebra. Então pesadas que são. Duas equipes que chegaram com muito mérito para disputar a primeira colocação. Porque até então, a terceira, os outros dois que chegaram nas semifinais, vão aí, ó, disputando a terceira colocação. Que não é ruim. Que não é ruim. Sem dúvida alguma, quem disputa a terceira colocação é porque tem muito perto de estar na decisão. Olha lá a entrega. Tapinha na bola, tem recuperação, tem bolão escorregando, vem com o camisa 11, meteu a bola por dentro. Ando por ali, chegou junto com o Leandro, arruma na boa, meteu a bola pro Pinto, olha lá o Will, tentou arrumar, pode pintar o bolão, no toque, eles se atrapalharam por ali. Ou não houve a comunicação, o goleiro tinha que dizer, é minha, compadre. Ando, tapinha na bola, tenta tramar, olha lá, entrega, nome de referência, acabou deixando ela escapar pela linha de lado lateral. Que pertence à equipe, era do Real, fez a entrega, oi, ia matar no peito, botou no chão, com categoria, era dar um tapa nela, joga de lado, era por ali, ela pegar altitude, e ela acabou indo embora pela linha de fundo. É, rapaz, é bola rolando, é show. Segue rolando, olha lá a entrega, o toque cumprido, bola acabou escapando por ali. Portanto, o arremesso pertence à equipe do Real. Era tela dominada, pisa na bola por ali. O Leandro faz a entrega, vai jogando vazio, ela vai sair no goleirão. Tem ali a oportunidade de jogar curtinho para sair com a camisa de Leandro. E quando nesse exato momento, a ponto centro. É, galera, apenas 2 a 0 para a equipe do Real.
Pisa na bola, olha lá o garotinho do Leão, arrumando o peito, vai pintar um balão. Pinto corte por ali com o Ícaro. Runu tentou tirar a marcação, ele dá um tapinha não, tocou com o Hernandes. Hernandes com ele, o garotinho que traz o número 11, já olhou, virou, jogada trazendo, sem dúvida alguma, alta perna, direita, arrumou na bola, saiu, baixo o goleirão, dividiu, a bola acabou escapando. Em arremesso de canto, ou seja, é tiro esquinado, portanto é escanteio, bola na área. Bolão, no toque feito, a bola acabou escapando. Já foi cobrado por ali o arremesso de meta. Briga pela posse de bola, olha lá, pode fazer, foi pegar o bolão no toque, ele acabou tirando. Galera, segue rolando, tá valendo. As emoções são proporcionadas por Real e União. União vai perdendo pelo placar 2-0, os gols marcados na etapa inicial, mas está valendo, por ali o goleirão Naldo. Tenta a progressão para ali, Raimundo. Era dar um tapinha lá. Vem com o Ícaro. Era do Bobeira. Pinta o corte. Era recuperação com o Mima. Olha, bate cima da marcação. Bola sai para cima do torcedor. É apenas laterais. É você ligado, amigo. É o show acontecendo. Pascoal faz aquele pé. Segue rolando. Olha lá a entrega do Ícaro. Era deixou um pouquinho mais atrás com o Leandro. Leandro faz o toque. É bolão. Pode tentar descer. Ele bateu cruzado, ela passou toda a extensão da área e saiu pela linha de lado da lateral. Pascoal, faz a entrega. Olha lá que bolão tentou encaixar uma jogada que seria perfeita se ela cai na frente para ele. Se ele consegue ali concluir, não é só. Olha lá a entrega, tiradinha. Vem pra batida, vem pra dividida, Hernandes. Era dar o tapa nela, ela vai escapando. O Ícaro passava aqui pela direita. Era você vai se ligando, você vai curtindo. Todas as emoções proporcionadas por eles. Olha o toque, vai pintar o primeiro terço por ali, desviou. É escanteio lá pela direita, minha galera. Portanto, vem bola na área. Vem bola na área. Era do goleirão Aldo. Já está autorizado, olhou, caprichou bem, calculou. Pascoal acabou subindo, mas ela veio um pouquinho mais alta e escapou pela linha de lado. Já está autorizado e cobrado. Era domina por ali, o garotinho fica. Pisa na bola, já olhou, ele deixou um pouquinho mais atrás, o goleirão vai acompanhando a trajetória, amorteceu com os pés, dá o tapinha lá, tá valendo, olha o Pascoal, um tenta sair da marcação, pisou na bola, foi no limite extremo da linha de lado, e por ali o do pau. Houve a tal distribuição, o Leandro pra cima do Pascoal, e o arco de frente, muito próximo ali, não teve nenhuma dificuldade, com plena convicção, ele paralisou, marcou a irregularidade, portanto, vem bola na área. Daqui a pouquinho, minha galera, o bicho pega a taboca racha. E a gente vai conhecer o campeão 2023. Rua Nova, Otacho. Um dos dois levanta a taça de campeão. Pascoal partiu, bateu, sobrou, vai fazer, bateu pra fora. E chupa por ali, Rivaldo. E acabou errando o alvo. Ou seja, acabou errando o gol do Naldo. Tá valendo, olha lá, bolão escorregando aqui pelo setor. Erro esquerdo, erro no toque, tentando fazer, tá valendo tudo isso, galera, a bola acabou escapando, ela acabou saindo pela linha de fundo, é arremesso de meta, você que vai se ligando, você vai curtindo de verdade as emoções proporcionadas, então por essa briga pela terceira colocação, então tá valendo, tá legal, tem perto de ganho, então por aí se rolou o setor defensivo com o Leandrão, ele acabou desviando ela pela linha de fundo, tem bola na área. Tocou, curtiu, usou total inteligência. E o toque adquiriu por ali o escanteio. Portanto, vem bola na área. Olha lá o toque feito, não sobrou pra ninguém. Passou direto pela linha de lado. O juizinho era no meio do caminho. O lateral da equipe do União, que segue perdendo, mas está frequentando muito a área do guardameta, Naldo. Eu tento amortecer, fazer a puxetinha por ali. Tá valendo, tá legal. Isso é bolão escorregando. Pode pintar entrega. Sobrou, vai fazer. Colocou pra direita, bateu em cima da marcação.
galera. Não é fácil não. Olha, olha lá, a entrega é do Leandrão. Briga pela posse de bola. A equipe União é ele, quando é recuperada, arrumou, tentou de calcanhar por aí, não funcionou. Ícaro, eu tento fazer a entrega. Olha lá, boa recuperação, arrumou na boa, bateu prensado. É escanteio lá pela direita. O Leandrão vem, bola na área. Essas são as emoções proporcionadas por essas duas grandes equipes que brigam por essa terceira colocação, que traz uma premiação excepcional, diga-se de passagem. Tá valendo, tá legal. Pode pintar um bolão, ele bateu forte demais na bola. A bola acabou escapando. Também da marcação, tentou de calcanhar. Tá valendo, tá legal. Essa é a bola, bateu cruzado. Leandro, sensacional. Tá valendo, tá legal. Deixaram um curtinho por ali, meia pedalada. Ando pra cima dele, arrumou na bola, disparou, bateu mais uma vez. Chegou junto a marcação do Ícaro. Ele desviando pela linha de fundo. É mais um escanteio. Vem bola da direita pra esquerda. Tá valendo, tá legal. O União vai perdendo, mas alugou a quadra de ataque pra jogar. Olha lá! É, o Naldão não confiou, deu tapa nela, era de endereço, galera. Ela veio na folha aqui, no seu canto. No primeiro pau ali, como diz a galera, ela vindo linda coruja. Tá valendo, tá legal. Olha lá, tentou por ali. Era uma recuperação, era uma mandou o árbitro. Olha o tranco, bola comprida, goleirão. Ela não saiu e a bola também acabou escapando. É um arremesso de meta. Autorizado e cobrado. Tá valendo com o de Assis. Arrumou na boca no lançamento. Naldo, telegrafou a jogada. Disse aqui é minha, compadre. Abraçou, já fez a entrega. Era por ali. Tentou tirar a marcação. Era balançando, tentando a proteção. O Fernando, olha o toque. Era por ela abandonada. Pisa na bola. Trama. E chegou junto com a marcação do camisa 11, desviando. Ela pela linha de lado. É você ligado, é você destino, é o show. Era nas quatro linhas. Era diferenciada da belíssima arena. Era da Baixada. A arena da Baixada é alto. Era da grande decisão daqui a pouquinho. É, galera. Chegou, chutou por ali, bateu só na orelha. Ela acabou escapando mais uma vez. Tá valendo as emoções. Trazendo por ali um garotinho de Assis. Ele jogou bola em cima da marcação, deu bobeira, arrumou, caneta direita, vai fazer! O goleirão abraçou bonito e não deu sequer rebote. Tá valendo, tá legal. Ele bola quatro cumpridas por ali. Ele tapinha na bola do Pascoal. Olha lá, a puxadinha, ela acabou ali, aterrizando num local diferente. Tá valendo as emoções com o Ícaro. Insistiu, camisa meia dúzia, dominou, se deixou um pouquinho mais atrás, Pascoal, arruma na boa. Com mais paciência, tenta construir, lançamento, olha o cabeceiro, cabeceou no contrapé do Naldo, jogou sobre o meu. É arremesso de neve, que como sempre é palco. Era dessa festa linda, muita gente bonita acompanhando, incentivando. É um prazer de verdade, a sua presença que é indispensável. Aberto o toque feito no meio. Olha lá o Leandrão, Leandrão tá aqui, né? Pode pintar o bolão, ele por ali pintou o vizinho. É tiro esquinado, favorável à equipe do Real. Que voltaram dos vestiários, vieram com uniforme diferente. Olha lá o toque, ela quebrou, era no vazio, vai voltando por ali. A marcação com o Raimundo volta a penal, olhou com o Leandro. O Leandro trouxe que era aqui o William, que veio com uniforme diferente, veio com o número 10 dessa vez. Arrumou na boa, engatilou, bateu, bateu pra fora. Chegou lá dele. Vamos por ali, Leandro. É você ligado, é você curtindo as emoções diferenciadas do melhor. É o futebol em espaço resumido. É o famoso futsal. Era uma belíssima venda da Machada. Segue rolando. Era o domínio um de referência. Tentando, vamos por ali, entrega e valde. Era no toque por ali, recupera bem o camisa número 11, botou no terreno. Já arrumou com o Pascoal. O Pascoal pisa na bola, penteia, deixou um pouquinho mais atrás. Arrumou, houve a explosão pra cima do ele. Era o que acabou dizendo ela pela linha de fundo. Arremesso de meta já cobrado. Era o domínio por aqui, o garotinho do trás número 29. É o garotinho Léo. Olha lá o cabeção, ninguém fechou. Olha lá o que fez o raio de fundo. Olha. Eloy, eis a lenda, olha lá, pode ligar. Recupera a posse de bola, olha lá, o Eloy passou batido. Ele não toca, a bola saiu pela linha de lado, é lateral para a equipe
Era do Leão, Eloy. Era pisa na bola, trampo, já olhou, meteu bola direto, mas direto pra fora. Ninguém fechava no segundo par. Ele acabou pegando embaixo, ela ganhou altitude e foi pela linha do fundo. É arremesso de meta. Já está autorizado, está cobrado. Caneta direita, vem para participar do ataque. Já o louco deixou um pouquinho mais atrás. Goleirão não. Do jeito que o Mariz aponta, ele meteu para fora. Ele meteu de lado. A zero, aqui na Arena da Baixada. A bola caprichosamente sai. Lateral que pertence aí. A equipe do União, quem vem é o Eloy. Entregou o pontinho, deixa pelo menos, deixa no setor defensivo. Agora sim, tentou ela ver um fogo de tijolo, não deu para amortecer por ali. Olha lá, entrega, tapa na bola, bola comprida. Vai saindo pela linha de lado, é mais um. Lateral que pertence à equipe. Pelo do Real, que segue vencendo. O placar é 2-0, gols marcados no primeiro tempo. Um de Leandro. Segue no ângulo, tapinha na bola, tenta arrumar na bola. Perto da recuperação, tem bola no chão. Olha lá, vai escorregar, tentou sair, tem perde e ganha. Bola curta por ali, de calcanha não ligou o toque. Ela teve, veio pra dividida, leva melão, conseguiu o domínio. O Eloy entregou, é bolão. Tocaram, tocaram pelo meio. Arrumou na ponta, é só orar, calibrar pra fazer. No toque, ele escorregou essa bola do Pascoal. Ele no toque, ele bateu. Ela foi pela linha do fundo. Em arremesso do meta. Olha lá o contra-ataque, são dois contra um. É dois contra um. Tentou por dentro, não ligou. O William, devolver, vem para a dividida, arruma no peito por ali um dos defensores da equipe do União. Tá valendo, tá legal para sair para o ataque. Olha lá no perdigão, o Raimundo ficou para trás. Ele domina por ali um outro de referência do ataque, camisa 9, arrumou, olha lá, vai fazer, bateu, é gol! Gol! Do Pascoal. Direito, ele soube distribuir para o fundo do Marmão Ronaldo. Está lá dentro o gol, que sem dúvida alguma o Botafogo na partida, porque até então, amigo, tem um golzinho de diferença. Se pintar igualdade, a decisão é na marca da carro. Olha o toque, sobrou, vai fazer, bateu, perdeu. Pro lance. O camisa número 5 encheu o pé e acabou perdendo a grande oportunidade. Eloy, ele faz o lançamento. Olha lá, bola, o Pascoal estava um pouquinho mais atrás. E o Naldo acabou se atrapalhando por ali, saiu com o bolo e tudo. Recupera para se projetar. Tá valendo, tá legal. Olha o toque, o Naldo se antecipa. Se mandava por ali, Naldo. Por ali o ato de irregularidade. Parou e marcou o primeiro árbitro. E as emoções é do Fute 5. Aqui na Arena da Baixada. É pega, ninguém é show. A gente vai agradecendo em nome. É do nosso parceiro Cléudia, que sem dúvida alguma faz o diferencial. Olha lá, entrega. Ele tentou entregar essa bola no barbante, ela se foi. Pela linha. É do fundo. Em arremesso de meta. E daqui a pouquinho, amigo e amigas, ligue-se, porque as emoções, elas já começaram a tomar conta. Atenção, houve falta por ali. Chegou usando a chamada força desproporcional com o exercício. O arco bem colocado, com menos de 3 metros, ele paralisou e marcou. Tá valendo, tá legal. Vai dominar por aqui, Rivaldo. Arrumou na rua, balançou, vem batendo na bola. Ela trabalha com o garotinho que está no número 31. Tentam tramar, ela pisa na bola. Olha lá, entrega. Pode pintar um bolão. Vem por dentro com o Raulzinho. Tirou o primeiro, tirou o terceiro. No toque, clareou, bateu cruzado, pintou o corte. Segue rolando, tem recuperação. Voltou por aqui, o garotinho que traz o número 31. Foi pro chão, é falta mesmo. É, o garotinho, o Igor, entrou e entrou bem, diga-se de passagem. Olha o toque, olha o Pascoal. Ele tentou bater cruzado, ficou embaixo, a bola subiu. Camisa do Lagoa, galera. Uma premiação aí, pra quem ficar com a terceira colocação. Se não tiver enganado, 400 badilacas. Se não tiver enganado. Segue rolando, tá valendo. Já dá duas...
Já desculpe, né, galera? No toque por ali, a bola foi tocada. O Ivaldo acabou errando por ali, perdeu tempo na bola. Tá valendo. Era com a equipe de Tricolores Maranhão. Olha o William. O William do amigo. Pisa na bola, deixou o cantinho. Passando da linha. Olha lá, entrega. Lançamento. Não falhou por ali de maneira alguma. Olha lá. É agora sim, galera. Eu tô sentindo o cheiro do gol. Olha lá, entrega. Arrumou, bateu cruzado. Ela foi pra fora. Recupera por ali a posse de bola, Pascoal. Chegou junto à marcação e quem vem para a cobrança é o menino Igor. O Igor com o Pascoal, Pascoal com o Igor. Igor domina, ele deixou um pouquinho mais atrás. Veio ali o caminho 19, subiu o Naldo, abafou e deu o tapa, né? É, galera, me parece que essa bola vinha toda torta. Tem bola no meio do pagode. Alô, você, torcedor, os oito exigidos, tocou de primeira, bolão, no toque, pintou forte. E caprichosamente ela sai pela linha, erro de lado e lateral. Já tá autorizado com camisa Medusa, matou no peito, deixou com o Pascoal. Pascoal procura o posicionamento seus companheiros no interior da área. Olha o toque, ele tirou, meu Deus. Ela viu, o goleiro tava nela, ele acabou não conseguindo desviar pro fundo do barbante. Mas vai perdendo, galera. Mas vai fazendo de verdade diferencial o time do União. E por quê? Porque tá marcando presença a todo instante na cara do gol. A todo instante o União tá mostrando seu cartão de visita. Segue balando, anda lá comprida. Ela não consegue alcançar a trajetória, Evaldo. É lateral para a equipe do Real, que segue vencendo o placar de 2-1, aqui na Arena da Baixada. É pega, amigo, é show. Vale sem dúvida alguma a premiação da terceira colocação. Era o domínio de Evaldo. Era por ali, faz a parede, protegeu bem. Era o toque contra a marcação lateral. É arremesso manual que pertence à equipe. Perdoniano, olha lá, cara. Igor, tapinha na bola. Tenta o domínio, pisa na bola, meteu por dentro, de primeiro, distribuíram bem. Vem bola na área, pode pintar, explodindo na marcação. Já está autorizado, levantou ali o toque, ninguém. Fechado no primeiro par, no segundo par. Ficaram um pouquinho impedidos o ataque da equipe do União. Segue balando, tá valendo, tapinha nela. Quem vem pra dominar? Olha lá o garotinho, Igor. Tenta tirar a marcação. Arruma na boa, Ivaldo. Toca contra a marcação, é lateral. É você ligado, é você curtindo. Todas as emoções diferenciadas. É do melhor futsal. Olha a batida! De mão trocado, o goleiro Ronaldo deu tapa nela. Ela vinha toda torta, amigo. Um morrinho, um artilheiro ali, quase surpreendo com o goleiro Ronaldo. Vem bola na área. Pode pintar o um empate. Eu tô sentindo o cheiro. Olha o toque, Ronaldo. Sensacional. É, bola rolando, é show, amigo. Vai ficando emocionante o final do jogo. Vale a terceira recolocação. A briga pela terceira colocação é tudo isso que você vai vendo? Imagine só a primeira daqui a pouquinho. Prepare o seu coração, galera. Olha o toque. Essa bola foi tirada ali pelo Raimundo. Olha lá, entrega. O William não consegue alcançar. Ela sai pela linha de fundo. É arremesso. Erro de meta. Tem pressa e quer o gol do time do União. Olha lá, entrega. Sobrou, dominou. Vai fazer, bater, perder, pensar. No bico da pequena talha única, ele bateu pra fora. Como diz na gíria, ele perdeu. Ele está ralando. Olha lá, entrega. Errou de cabeça por ali, dominou, arrumou com o Pascoal. O Igor rebote. O Pascoal foi a dominar. Pode pintar um bolão, arrumou na bolsa, tentava. O toque chegou junto à marcação. E no toque ela acabou saindo. Vai sinalizando que vai ler o arco. Vai fazer. Ou seja, por ali houve. Faltou a tal da comunicação. Está sendo reposta a bola aí pro guarda-meta. Era da equipe. É o garotinho Cleiton, né, do União. Segue rolando, tá valendo. Por ali a entrega foi feita, lateral cobrado. Tá valendo com o Pascoal. Perdeu o cruzamento por ali, o goleirão telegrafou. Olha lá o William. Rolou na primeira dele, bateu, perdeu.
número 3, acabou perdendo, não achou a dor do cheiro o tempo certo. Olha lá, antecipou. Ampito Corte, eles fecharam a muralha, fizeram a muralha ali, galera. Fizeram uma linha de 3 ali, que dificulta o ataque do União. Tá valendo, tá legal, tá em cima da linha. Ela foi toda, agora ela foi. Ela acabou sendo desviada. Essas são as emoções, olha o toque, tentou girar. Ele não toca, ela saiu da escanteio. Dá o tapa, já bota na frente, quando sai da marcação, acabou escapando. É lateral que pertence à equipe. Já tá autorizado, olha lá, vai fazer, bateu, é gol. Raimundo, camisa número 8, sobrou de dormir. Essa é a verdade. E acabar tomando o terceiro gol. Que de certa forma a dificuldade, o prejuízo aumentou. Segue rolando. Quando nesse exato momento, a ponto centro final. Era do grande confronto.